Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, no vídeo de hoje eu vou passar para vocês um feedback desse produto aqui que eu estou utilizando na minha moto. Eu fiz um vídeo mostrando a limpeza e a lubrificação da relação aqui da Crosser, e aí eu disse lá naquele vídeo que eu comprei esse produto aqui para testar. Então eu já rodei bastante, eu rodei aí uns 1.500 km mais ou menos depois que eu comecei a utilizar esse produto, então dá para eu passar um pouquinho para vocês aí o que eu achei dele. Bom, é um óleo barato, eu comprei no próprio site da Bardal, então o óleo com frete, se eu não me engano, não saiu nem R$40, tá? E vem bastante, vem meio litro. Então essa é uma vantagem dele, o preço baixo. Eu costumo colocar um pouquinho aqui assim numa vasilha e deixo esse daqui no baú da moto, e esse daqui eu deixo em casa. Então se chover alguma coisa e precisar dar uma repassada aqui de óleo, eu sempre tenho um pequeno frasco no baú da moto. Bom, vamos lá. Pontos negativos desse óleo: eu acho ele muito pouco viscoso. Na verdade ele é pouco viscoso, e com isso ele fica pingando demais, ó. Então ó, vocês vejam, eu lubrifiquei a corrente no sábado, hoje é segunda-feira. Então no sábado eu não andei com a moto, no domingo também não, e hoje eu já andei por volta aí de uns 25 km com ela. E continua pingando, ó. Ó, ali e aqui. Então eu acho ele muito... pinga demais. Se você coloca pouco óleo, eu percebo que ele não lubrifica adequadamente. E quando a gente força um pouco mais a quantidade de óleo, acontece isso. Fica pingando e fazendo sujeira, né? Outro ponto negativo é a roda. A roda fica muito suja. Ele suja demais a roda. E tem que aquele outro que a gente coloca aqui em spray, aquele que eu utilizo, da Mobil ou Mobil, depende de como você prefere falar, ele já não faz toda essa sujeira. No quesito da lubrificação, ela é boa até, ó, dá pra ver que tá bem lubrificado, não tem nenhuma área que esteja prateado, porque quando você olha para uma relação aqui por trás e você vê ela assim dessa cor, né, ou então mais prateado ainda, com aquele aspecto metálico, significa que ela não tem lubrificação. Então aqui pelo menos ela está bem lubrificada, aqui a gente consegue enxergar que o óleo é óleo nu. Costuma durar aproximadamente uns 200 km essa lubrificação. Então a cada 250 km eu pego e dou mais uma lubrificada. Eu não faço a limpeza, eu simplesmente lubrifico. Outro item que eu acho assim interessante aqui, ó, eu pego assim, coloco o dedo, ó, onde fica marcado só aqui as beiradas, o centro aqui não marca, tá vendo? Então o que eu percebi? Que esse óleo também, por ser um pouquinho menos viscoso, ele escorre mais para as laterais, ele não fica tão concentrado aqui no meio. Tá, mas isso daqui, não sei, é impressão minha. Com outro, com aquele spray, eu não percebi isso. E por ser um óleo barato, eu acredito até que compense utilizá-lo. Só que você tem que tomar bastante cuidado em não deixar a relação ficar seca. Tem que ficar sempre úmida e sempre olhar aqui no meio, que é o lugar mais importante, se está lubrificado, tá? Se aqui estiver seco, aí você começa a ter um desgaste prematuro da relação. Em uma moto que a relação é relativamente barata, o kit, né, de relação é barato, eu acredito que compense utilizar esse óleo. Tanto é que eu vou ainda continuar utilizando, tem bastante produto ali. Agora, se você tem uma moto que a relação custa aí R$1.000, R$2.000, aí você de repente já compensa partir realmente para um produto um pouco mais elaborado, que permaneça mais tempo
aqui na relação, tá? Quem anda de moto e mesmo de carro e gosta do assunto, começa a reparar nas motos aí que vocês veem na rua. Algumas vocês vão ver assim desse jeito, né, bem lubrificada e tal, e algumas vocês vão ver que não tem óleo nenhum, tá totalmente seca, que você vê aquele brilho, que é o metal sendo desgastado, né, o atrito de metal com metal, e nossa, dá uma agonia, dá vontade de pegar e lubrificar aquela relação ali do motoqueiro. Mas é isso aí, é um procedimento super simples, fazer essa lubrificação com um intervalo de tempo menor do que com spray. Isso pra mim não é problema nenhum. Você faz uma lubrificação aqui em 30 segundos, bem, bem tranquilo. Grande diferença é isso, tá? Como eu falei pra vocês, esse daqui eu percebi que suja mais a roda, suja mais o chão, e ele tem essa tendência a afastar o óleo para os lados. Enquanto aquele em spray, eu percebi que fica mais concentrado realmente aqui no centro, suja menos a roda e não faz tanta sujeira no chão, tá? Não fica pingando desse jeito. Mas é isso aí. Aí você tem que avaliar a relação custo-benefício de um produto para o outro, o valor da sua relação e utilizar aí o que você preferir, o que você julga mais adequado. Beleza? Então é isso. Um grande abraço a todos e até o próximo.